Regressamos à atualidade nacional para fazermos uma ligação em direto ao Ministério das Finanças. À porta do Ministério estás tu, Alexandre André, com uma manifestação dos funcionários públicos. Boa tarde, é uma manifestação dos trabalhadores da administração local, o sindicato da administração local, que se tem reunido aqui ou tem feito aqui protesto à porta do Ministério das Finanças ao longo da semana e aqui se vai manter contra o aumento do horário de trabalho das 35 para as 40 horas. No caso de hoje, depois da tomada de posse que assistimos no interior do Ministério das Finanças, a tomada de posse da Comissão de Reforma do IRS, os trabalhadores do Stahl, no final dessa cerimónia, acabaram por permanecer aqui à entrada do Ministério das Finanças e fazer ouvir a sua voz. Desta forma, estavam do outro lado, acabaram por atravessar a estrada e acabaram por, neste momento, estão a impedir a passagem dos automóveis aqui nesta estrada. Entretanto, a polícia já conseguiu abrir uma das faixas para que se conseguisse então fazer a circulação aqui nesta estrada em frente ao Ministério das Finanças. Vamos tentar falar com um dirigente do Stahl. Olá, muito boa tarde. Eu lhe pergunto, João Paulo Sousa, pergunto-lhe, esta ação de atravessar a estrada, digamos assim, cortar o trânsito, estava previsto, a vossa intenção era fazer o quê? Não, a nossa intenção aqui, única e exclusiva, foi manifestar o nosso protesto pela falta de respeito que este governo tem para com os trabalhadores e para com as autarquias locais do distrito de Setúbal, que assinaram acordos, negociaram e assinaram acordos livremente, querem que eles sejam publicados e o governo recusa-se a publicar, num profundo respeito também pelo direito à contratação coletiva. Nós estamos em ações de hoje, amanhã e dia 20, com autarquias do distrito de Setúbal que assinaram os acertos. Naturalmente que nós, ao entregarmos a resolução, falta... Vocês estiveram reunidos no interior do Ministério das Finanças, não, com quem? Não, nós fomos só entregar, porque eles não nos receberam para nenhuma reunião. Agora, é evidente que nós, o protesto é evidente, não é? A revolta dos trabalhadores é evidente. Naturalmente quiseram seguir a delegação sindical à entrada da porta. Portanto, vieram, atravessaram a estrada quando a delegação se dirigiu para entrar no Ministério. Exatamente, exatamente. Fazendo acompanhar a delegação depois de ter sido aprovada a resolução. Não podem estar a controlar o trânsito, vão sair ou vão permanecer aqui no protesto? Nós temos que ir embora, temos que ir trabalhar, não é? E se o governo não nos deixasse trabalhar, para nos deixar trabalhar, este governo deveria publicar os acertos. Está aqui em causa o aumento do horário de trabalho, está aqui em causa várias questões. Está aqui em causa o aumento do horário de trabalho, que tem como reflexo a redução dos salários dos trabalhadores, a incompatibilidade da vida pessoal dos trabalhadores com a vida profissional e grandes dificuldades aos pais e às mães e aos filhos. Porque este governo quer-lhes vir a pôr a trabalhar de sol a sol. E naturalmente querem servir os trabalhadores da administração pública, não são como bode expiatório, mas como exemplo para que também no setor privado se imponham horários para cima das 40, das 50 ou das 60 horas semanais. É isso que nós estamos a lutar. É contra a escravatura, né, e pelo direito a uma vida feliz, à vida social e ao lazer. Estão aqui representados vários locais. Disse-me há pouco Almada, Setúbal. Almada, as autarquias de Almada, Moita, Sesimbra e Setúbal. Muito obrigada. Muito obrigada, João Paulo Sousa, dirigente do Stahl, o Sindicato dos Administradores, dos Trabalhadores da Administração Local e Regional, que se juntaram então aqui neste protesto frente ao Ministério das Finanças. Permanecem aqui a gritar, a fazer ouvir a sua voz daquilo que reivindicam, nomeadamente esse aumento da carga salarial dos 35 para as 40 horas. Os trabalhadores que vieram de Almada, Moita, Sesimbra e Setúbal a apresentar as autarquias destes locais. E continuam aqui, dizem então que estavam do outro lado da estrada, frente ao Ministério das Finanças, como tem sido hábito esta semana, e aqui vão permanecer durante também os próximos dias. Estavam do outro lado, entretanto a delegação foi a entregar este protesto no Ministério das Finanças, decidiram seguir a delegação e acabaram por cortar o trânsito aqui frente ao Ministério das Finanças. Entretanto, a polícia acabou por permitir que uma das faixas ficasse livre para que então se efetuasse a circulação dos automóveis. Alexandra André, aqui com um protesto dos funcionários da administração local frente ao Ministério das Finanças em Lisboa.